Lula da Silva vai ser investigado no caso Mensalão, um mega processo de corrupção para a compra de votos no Congresso e financiamento ilegal do Partido dos Trabalhadores. O Ministério Público abriu um inquérito para investigar as acusações feitas contra o ex-chefe de Estado brasileiro por Marcos Valério, entretanto condenado a 40 anos de prisão. De acordo com o publicitário, Portugal Telecom financiou o Partido dos Trabalhadores durante o governo de Lula da Silva. Negócio que terá envolvido então o chefe de Estado brasileiro, o ministro das Finanças e o antigo presidente da Portugal Telecom, Miguel Horta e Costa. Lula da Silva, que sempre negou qualquer envolvimento no caso, não comenta as acusações.